alguém duvidar de ti, dizendo que não amas, e pelos erros teus julgar o teu viver, não desanimes não, Deus vê teu coração. A menor intenção de ser melhor já é amor. Desde um sorriso a um olhar, sim, é amor. Se a imagem e semelhança do amor foste criado, então dos teus atos o mais sincero e natural é o teu amar. Eu pergunto se existe alguém aqui que nunca falhou na vida, ou arrependido quis voltar atrás. Não importa se tu és pecador, que às vezes sem forças quer lutar, o caminho de Deus é teu lugar. Jesus disse: ninguém te condenou, nem mesmo eu condeno a ti. Vai e não tornes a pecar. Todo ouro do mundo não pode comprar o que tu tens pra dar. Precioso és ao teu Senhor, toma posse comigo e diz: Deus me ama, sou capaz de amar, pois Deus me ama. Eu nasci pra amar. Eu pergunto se existe alguém aqui que nunca falhou na vida, ou arrependido quis voltar atrás. Não importa se tu és pecador, que às vezes sem forças quer lutar, o caminho de Deus é teu lugar. Jesus disse: ninguém te condenou, nem mesmo eu condeno a ti. Vai e não tornes a pecar. Todo ouro do mundo não pode comprar o que tu tens pra dar. Precioso és ao teu Senhor, toma posse comigo e diz: Deus me ama, sou capaz de amar, pois Deus me ama, me ama.
Eu nasci pra amar. Deus me ama. Sou capaz de amar, pois Deus me ama. Eu nasci pra amar. Que alegria poder te encontrar mais uma vez no nosso programa Coisas da Vida. Que alegria a gente poder juntar as nossas vidas e, como sempre gosto de dizer, fazer com que aconteça coisas da vida. Nem sempre fáceis, é verdade, de serem administradas, mas sejam fáceis ou não, fazem com que a dinâmica da vida aconteça e com que a vida valha a pena. Hoje eu escolhi essa música do nosso querido Valmir Alencar, Imagem e Semelhança, justamente porque Gênesis vai nos dizer isso. Nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus. E é uma coisa curiosa, porque há um teólogo, um santo, chamado Gregório Nazianzeno, ou Gregório de Nazianzo. Ele escreve sobre a teologia da Imago Dei, ou a antropologia da Imago Dei. Isso é, a antropologia da imagem de Deus. São Gregório nos ensina uma coisa muito interessante, e isso já há milênios, né? Ele nos fala que o pecado original, ele deturpou em nós a imagem de Deus e a semelhança. Só que ele não conseguiu apagar a imagem. Ele conseguiu apagar a semelhança. Porque a imagem de Deus em nós é como que um DNA. Por mais que, por exemplo, um filho faça coisas terríveis, por mais que um filho desonre um pai muito honesto e vá parar na cadeia por tráfico, por algum crime que tenha cometido, e por mais que o pai, num ato de raiva, diga para ele: olha, você não é mais meu filho a partir de hoje, ou que ele diga muito bravo com o pai: o senhor não é mais meu pai, DNA não pode ser apagado. Essa imagem de Deus impressa em nós, minha gente, é mais forte que um DNA. Por maior que seja o crime que você cometeu, os erros que você cometeu, como diz essa canção, você nunca deixou de ter a imagem de Deus impressa em você. Se a imagem nós não perdemos, o que é que nós perdemos, dizia São Gregório? A similitude. Isso é, em latim, a semelhança. Quer dizer, você olha um pai super íntegro, um pai honesto, e vê um filho que se comporta de modo totalmente torto, você fala: nem parece que é seu filho. Parece na característica fenotípica, no fenótipo, na fisionomia. Mas quando ele age, o comportamento é distinto. Ser imagem e semelhança de Deus implica em deixar com que, através dos meus atos, as minhas atitudes, os meus gestos, Deus transpareça e as pessoas digam: olha, se comporta como um legítimo filho de Deus. E uma das coisas que nos faz semelhantes a Deus, uma vez que nós já aprendemos que a imagem não pode ser perdida, mas a semelhança podemos perder... Até vi, inclusive, abrindo parênteses aqui, e por esses dias, na reportagem da TV, uma adolescente de 14 anos, já mãe, e que bateu tanto no bebê que matou o bebê de tanto bater. Essa adolescente destruída é a imagem de Deus. Mas quando se trata de semelhança, nós não percebemos nem um pouco, nenhum traço de Deus. Aí tem gente que vai falar assim: olha, parece bicho. Não, bichos não matam suas crias. Bichos defendem suas crias. Eu nunca me esqueço, quando eu era criança, eu morei toda a vida em cortiço, e então a gente conhecia muita gente, e as vidas eram muito... eram coisas da vida, as vidas eram muito entrelaçadas. E eu me lembro que uma vez uma cadelinha inventou de dar cria num bueiro, né? E todo mundo sabia que tinha nascido os filhotes, mas onde? E começou a se ouvir um chorinho, né? Fomos olhar, eram os cãezinhos que estavam no bueiro. E a molecada já pegou o cabo da enxada, né? Na boca de lobo tem aqueles dois buracos, fez aquela alavanca, tirou. Os cachorrinhos estavam todos lá e nós retiramos os cachorrinhos do bueiro. E devolvemos pra cadelinha, né? Mas o que eu nunca vou me esquecer é que, embora todos os filhotes estivessem ali, a cadelinha não parava de ir no bueiro. E aquilo nos intrigava, mas não estamos entendendo. Todos, contamos os filhotes, então. Estão todos aqui. E ela insistiu tanto que nós tivemos que abrir o bueiro mais uma vez, porque... Um filhotinho mais espertinho acabou entrando num caninho ali e a gente não viu. Mas ela sabia que faltava um. Até nos animais nós percebemos traços e características da bondade de um Deus criador que não abandona nos bueiros da vida seus filhotinhos. O ser humano pode ser que abandone, mas Deus não. E hoje o nosso tema é julgamentos precipitados, justamente porque... quando nós desistimos das pessoas, nós perdemos a similitude, isso é, nós perdemos a nossa semelhança com Deus.
quando nós desistimos de alguém que entrou no esgoto, quando nós desistimos de alguém que preferiu habitar a boca de lobo, das drogas, da prostituição, do sexo fácil e descompromissado, do álcool, e nós não voltamos lá para resgatar essa pessoa dentro daquele cano, não fazemos um esforço para tirar a tampa do bueiro na qual essa pessoa entrou, nós não nos parecemos com o nosso pai. As pessoas olham para nós e falam, nem parece que é filho, nem parece que é filha. Eu achei interessante, logo que o Papa Francisco tomou posse, ele é muito espontâneo, como a gente já percebeu, né? Muito simples, como um jesuíta e meio franciscano também. E ele falou assim que encontrou uma senhora na Argentina, e essa senhora tinha mais de 80 anos, né? E ele dizia que lá na Argentina eles têm o costume de chamar as senhoras velhinhas de abuelita, vovozinha, nona, né? E ele estava atendendo confissão. E aí chegou a velhinha e ele perguntou para ela, a senhora vai se confessar? Sim. Daí ele falou assim, mas a senhora não tem pecado. Ela falou, como não? Todos nós temos, respondeu ela de forma severa. E aí ele brincou assim com ela, mas será que Deus vai te perdoar? E a velhinha de forma resoluta respondeu, Deus sempre perdoa tudo. Respondeu brava. E o Papa Francisco falou, ainda não era Papa, como que a senhora sabe disso? A senhora tem tanta certeza que Deus perdoa tudo. E a senhorinha, a vozinha, respondeu, se Deus não perdoasse tudo, o mundo não existiria mais. E ele disse assim que teve vontade de perguntar para ela em qual faculdade ela estudou teologia. E provavelmente tratava-se de uma senhora semi-analfabeta, que poderia não ter os diplomas da faculdade, mas tinha uma sabedoria oriunda do alto. Uma sabedoria que é própria de Deus e que difere de erudição, que difere de cultura, que difere de inteligência. Quantas vezes você se aconselha com a sua avó, que às vezes nem sequer pôde aprender a ler, a escrever, e você tem conselhos que são tão sábios que só podem ser divinos. Porque de fato é o divino que lhe sopra no coração e na vida aquilo que elas nos dizem, aquilo que elas nos falam. Mas o que eu achei bonito no ensinamento dessa abuelita, dessa vovozinha que falou com ele, que hoje é o Papa Francisco, é nós somos semelhança de Deus à medida em que nós também temos facilidade de não julgarmos as pessoas pela capa. E a gente, desculpa a expressão, mas a gente é danadinho pra fazer isso, né? Eu sempre brinco com o meu povo na igreja, eu falo, a gente mal encontra uma pessoa. Por exemplo, acabou de entrar uma pessoa nova lá na fábrica, lá na empresa onde você trabalha, você olha e fala assim, não topei. Aí vira pra outro e fala, não fui com a cara. Mas espera, nem conheceu, né? Aí a primeira vez que você viu, tome cuidado com essa frase tão brasileira de que a primeira impressão é a que fica. Porque se a primeira impressão que Deus teve de nós ficasse, estaríamos todos condenados ao inferno. Ainda bem que Deus não ficou olhando para a primeira impressão que nós lhe causamos, senão eu nem estaria aqui fazendo o programa, porque nem vivo eu estaria. O que me fascina em Jesus Cristo é que Ele nos olha, mas Ele não olha quem nós somos hoje. E nem quem nós fomos ontem. Já falei para vocês inúmeras vezes, especialista em passado é o demônio, especialista em futuro é Jesus Cristo. Se você quer conversar com Jesus Cristo sobre o teu passado, pode até conversar, mas Ele não está muito interessado. Mas se você quer conversar sobre futuro, sobre metas, sobre prospectivas e perspectivas, Jesus é o grande interessado nessa história que você tem para contar. Jesus Cristo gosta de futuro, até porque o amor que Ele tem por nós é um amor cheio de futuro. Ele não fica remoendo os nossos passados, as nossas faltas, aquilo que nós deixamos de fazer. Ele sabe, vai dizer a Bíblia, né? Deus tem paciência conosco como mortal, porque Ele sabe o barro do qual somos feitos. Ele sabe que nós somos feitos de barro. E por isso, diz a Bíblia, tem paciência com você, tem paciência conosco, tem paciência comigo. Razão pela qual Deus não fica parado na primeira impressão, mas quando Ele olhou para Madalena, por exemplo, Maria Madalena, com todos os seus erros, né? A Bíblia vai dizer que ela tinha 7 demônios. Imagina se Ele ficasse com a primeira impressão. E se Ele ficasse com a primeira impressão de Pedro, que o negou 3 vezes, Ele fala, traíra, para mim a primeira impressão é a que fica. Graças a Deus, a primeira impressão para Jesus não é a que fica, nem quem você é hoje, nem que você foi ontem, mas a pessoa fantástica que você ainda pode se tornar amanhã, com o auxílio de sua graça, com o auxílio do Senhor na sua vida. Isso é que nos fascina nesse homem, Deus, chamado Jesus Cristo. O olhar que Jesus tem para nós é um olhar além.
Tem até uma canção que diz assim: tu enxergas o profundo, eu insisto em ver a margem, quando vês o coração, eu vejo a imagem. Tu enxergas o profundo, eu insisto em ver a margem, quando vês o coração, eu vejo a imagem. Jesus não olha a imagem. E é interessante, minha gente, porque a psicanálise contemporânea, sobretudo a partir de Jung, de Carl Gustav Jung, de Sigmund Freud, vem nos dizer que a maioria das vezes que nós dizemos assim, não topei uma pessoa, já foi porque nós projetamos nela alguma coisa que está mal resolvida e mal trabalhada dentro de nós. Às vezes o jeito como a pessoa chegou na sua empresa, por exemplo, já te deixou armado. Você falou assim, nós não vamos dar certo, não topei. Aí tem uns que dizem assim, os mais velhos, santo não bate, não rola química. Não é assim? Por que que não bate? Se ela ainda não fez nada pra você. Porque provavelmente o jeito que ela passou a mão no cabelo lembrou algum trauma ou alguma dificuldade, algum bloqueio que você teve na sua adolescência ou, quiçá, na tua infância. Hoje, a psicanálise nos prova e a ciência nos prova de que desde que nós somos um feto ali sendo gestado e formado, nós já temos nossas primeiras impressões. E as primeiras impressões da fase da nossa vida, minha gente, até da fase embrionária, são as mais fortes e mais difíceis de serem apagadas. De forma que a criança sabe se é amada, se não é. Aquele tom grave da voz de um tio, por exemplo, deixa a criança assustada na barriga da mãe, a mãe percebe. Por exemplo, se a mãe está numa inimizade com o irmão, quando o irmão chega em casa e a criança ouve o tom da voz, o grave da voz, ela já fica desesperada, que a mãe passa aquela carga para a criança. E uma coisa curiosa, quando a criança cresce, ela fala, eu não sei porque meu tio é tão legal, mas eu tenho um pé atrás com ele, eu sou meio armado, meio armada com ele, que será? Ele não fez nada pra mim. Tá lá na vida intrauterina. Se você não acredita, eu vou lhe contar um testemunho. Eu estava esses dias no retiro do clero com um amigo meu, o padre Carlos Alexandre, e ele me contava que a irmã dele está toda feliz porque está grávida do segundo filho, né? E o primeiro filho ainda pequenininho. E eles foram todos no ultrassom para ver, né, a criança que estava prestes a nascer. E lá no ultrassom, uma grande preocupação. Porque a imagem mostrava claramente que o cordão umbilical estava no pescoço da criança. Isso é um perigo. E eles ficaram atônitos, desesperados, o que vamos fazer? E a médica, provavelmente não é só médica, mas tem um quê de psicóloga e talvez até psicanalista, ela falou assim, gente, calma, esperem um pouquinho, esperem. Ela chegou no irmãozinho mais novo, falou assim no ouvido dele. Olha para a barriga da tua mamãe, chega bem perto da barriga da mamãe e fala para o seu irmãozinho passar a mãozinha no pescoço. Ora, nós achamos que uma criança que está sendo gestada não conhece ainda o nosso idioma. Você concorda comigo? E o irmãozinho chegou na barriga e disse... Passa a mão no pescoço. Não deu 2 minutos, o bebê sendo gestado, passou a mãozinha e tirou o cordão umbilical do pescoço. Estão percebendo como nós somos muito mais do que nós pensamos? Estão percebendo como nós precisamos que o Senhor nos cure dentro de nós, para que a gente não seja gente mal resolvida quando a gente vai crescendo? Estão percebendo? Como existem coisas que estão desde a vida intrauterina, desde que estamos na barriga de nossa mamãe, mal resolvidas, e por isso muitas vezes nós somos de difícil relacionamento com as pessoas, nós temos dificuldade de aceitar as pessoas diferentes justamente por causa disso, né? Aliás, acho interessante porque a psicanálise nos mostrou uma coisa muito legal, né? Freud vem falar que nós somos como que um iceberg, e o iceberg é grande, né? Só que aquela parte que você está vendo do iceberg não é ainda o que o iceberg é. Aquilo que nós vemos do iceberg sobre o oceano é 10%. 90% está submerso nas águas. Então, veja que coisa interessante. 10% é aquilo que nós achamos que conhecemos de nós. 90% está imerso num oceano profundo chamado inconsciente. Nem você se conhece. Nem eu me conheço. Por isso que a palavra de Deus vem nos dizer assim que, Senhor, eu sei que tu me sondas. Quer deitado ou quer andando, sabes todos os meus passos. E antes que venha em mim a palavra, o Senhor já sabe qual palavra eu vou falar. Porque aquele que me plasmou me conhece melhor do que eu mesmo. Então quando você tiver uma dificuldade, esse xi não topei, saiba que você está se comportando como o que
eu até uso esse exemplo, como uma espécie de data show. Já foi em qualquer apresentação na escola, em algum lugar, né? O data show, o que ele faz? Ele coloca o filme que você planejou e projeta-o no telão. Então grave isso que o padre vai dizer. As pessoas com as quais nós vivemos são telões. Você liga seu data show e se você não gosta delas, é porque quem está projetando o filme é você. É você que tem que mudar o filme que está sendo projetado. Tá entendendo? Nós projetamos nossas más impressões e nossas más resoluções nas pessoas. E aí nós já dizemos, não presta, né? Eu sempre gosto de dizer aqui, de colaborar um pouco aqui com a literatura universal, né? O nosso querido Shakespeare dizia assim, né? Esse literato inglês falava assim, muitas vezes, a pessoa que você espera que te chute quando você cai é justamente a pessoa que te estende a mão. Tinha aquela pessoa que você não ia com a cara, o santo não batia, que você não topava. De repente, quando você precisou de alguém para ficar no hospital com seus familiares, quem ficou? Foi a pessoa, né? Quantas e quantas vezes num rodízio lá, na época da dieta de gravidez, você não pode lavar a roupa, aquela vizinha meio chata foi a que lavou. Quantas e quantas vezes eu mesmo já caí do meu cavalo. A pessoa que eu achei que seria justamente a que me chutaria foi a que esteve comigo e que me estendeu a mão quando eu estava lá embaixo. Você pensa que a pessoa vai acabar de te chutar? Cuidado com as primeiras impressões. Dê uma segunda, uma terceira, uma quarta chance às pessoas. Cuidado com essas impressões que muitas vezes impede com que você conheça uma pessoa fabulosa. Isso me faz me lembrar uma pequena historinha da raposa, né? Vocês devem se lembrar, já isso é muito famosa na internet, mas eu gosto dessa historinha, né? Diz que um senhor queria muito ser papai, né? Ele e a esposa conseguiram realizar o sonho de ter uma filha. E infelizmente, como a vida tem seus solavancos, seus quebra-molas no caminho, logo após a filha ter nascido, a esposa faleceu de uma doença, de um infarto, aliás, fulminante. E ele tinha que viver na roça e cuidar da criança. Mas eles tinham um animalzinho de estimação, porque toda a vida eles quiseram ter uma filha, né? Um filho. E não puderam, então, e quando não consegue fazer, a gente pega um animalzinho e ele passa o xodó da casa. Ele tinha uma raposa, morava em região de floresta, uma raposinha que criaram desde bebê. E era como se fosse um cão de guarda fiel, né? E depois que a esposa morreu, ele não podia pagar ninguém. Em época de roça, quem vai cuidar da criança quando eu vou trabalhar? E tem que trabalhar para pôr comida na mesa. Ele deixava sempre a raposinha, que era a melhor amiga, tomando conta. Mas como sempre tem gente maldosa, que vê maldade em tudo, sempre os vizinhos falavam, olha, um dia essa raposa vai comer essa criança, hein? Quem avisa, amigo, é. Ele, não, foi criada comigo desde pequena. Eu e minha esposa que faleceu, minha querida esposa, demos leite para ela na chuquinha. Olha, quem avisa, amigo, é. E assim foi. E depois de tanto falar, tem gente que tanto vai falando, vai enchendo as paciências da gente, os pacová, você não aguenta, né? Você vai inculcando aquilo na cabeça. Ele já começou a ir pro emprego depois de 30, 60 dias ouvindo a mesma história, já nervoso, preocupado. Olha, você deixa ser sua filha, é carnívora. Meu bebê é pequeno. Quem avisa, amigo, é. Mas ele confiava na raposa, mas já tava começando a perder a confiança. Quantas vezes você perde confiança porque a gente vem por bedelho, tem inveja das suas amizades, até do seu marido, e começa a enxuriçar você? Cuidado, hein? Em briga de marido e mulher, ninguém põe a colher. Em namoro também, em amizade também, viu? E um dia ele voltou da casa preocupado com a inchada nas costas, chegou lá. A raposa estava na porta, toda feliz, mas com a boca cheia de sangue. Ele falou, a tragédia aconteceu. E com o coração acelerado, não pensou duas vezes, pegou a enxada, desceu na cabeça da raposa. Matou-a. Correu para o berço. E no que correu para o berço, existia uma cobra no pé do berço, morta, porque ia picar a criança e a raposa salvou. E por isso estava com a boca cheia de sangue. Arrependimento, remorso, lágrimas sofridas e realmente o coração destruir dilacerado. Por quê? Porque jogou pela primeira impressão. A primeira impressão é a que fica? Nem sempre. Se fosse assim, Deus já teria desistido de mim, Deus já teria desistido de nós, e como disse aquela velhinha para o que hoje é Papa Francisco, o mundo não existiria mais se a primeira impressão fosse a que ficasse nos planos, no olhar e no coração do nosso Deus. Pense nisso. Esse pensamento que quero deixar para você no programa de hoje, tá certo? Tome cuidado. Geralmente a pessoa que você pensa que vai te chutar quando você cai é justamente aquela que te estende a mão.
Obrigado pelo carinho da sua audiência, muito obrigado por toda a repercussão que muitas vezes chega para nós, né? Através das redes sociais, e-mails que eu recebi, e-mails de Belo Horizonte, Minas Gerais. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Que Deus abençoe e proteja e que juntos nós possamos fazer sempre acontecer coisas da vida. Até mais.